Oiê, tudo bem? Hoje eu vou falar como eu passei minha 19ª semana de gestação. Para começar, eu fui no hospital, eu continuei sentindo muita, muita cólica, aí resolvi passar para saber se não era uma coisa mais grave e já dar uma olhada na minha anemia. Eu fiz exames de urina, de sangue e ultrassom. Tava tudo bem, maravilhoso com a Belle. Pela primeira vez eu vi a tchequita dela, é muito fofa. O que os médicos explicaram para mim? Eu posso estar sentindo essa dor por vários fatores. Um deles é que é comum sentir dores na gravidez, tem grávida que sente, grávida que não sente. Outro, como eu fiz a primeira cesárea, meu corpo pode estar esticando. Eu esqueci a palavra exata, mas tem a ver com cesárea. Como eu costurei as minhas camadas de pele, agora elas estão se esticando novamente. Então, essas dores que eu esteja sentindo e que eu não senti na primeira gravidez, pode ser por causa da cesárea. Eles também suspeitaram de infecção de urina, mas como eu falei, que eu fiz os exames todos e deu tudo ok. Inclusive, a anemia passou. Eu fiquei muito feliz, fiquei mais animada, deu mais um up só de saber que ela passou. Não é que exatamente ela passou, minha hemoglobina no sangue tá okzaça. Ela continua mais baixa pro normal, que é de 12, acho que é 16. Ela tá 11, mas ela melhorou do que tava. Então, pra mim, já é uma vitória, não tá tão baixa como tava antes. Outra coisa é que eu tive consulta no meu médico para fazer o pré-natal. Ele me esclareceu várias dúvidas. Uma delas é bacana até para todo mundo, é a preparação do seio para amamentação. Quem nunca teve filho, mas ouvi muito falar que o peito é uma coisa que ele fica assim acabado, do Bernardo sangrou, não conseguia que ele encostava, eu não tinha o que dizer, bebê passa quase que o dia inteiro mamando. O meu médico passou uma dica muito legal, que é você preparar o seu peito para amamentação. Você vai pegar aquela bucha vegetal, sabe? E vai esfregar no seu peito no banho quanto você aguentar. Você aguenta uma passada por dia? Dá uma passada da bucha por dia. E vai aumentando quanto você puder. Ele falou que no final da gravidez você vai estar aguentando assim, dar várias passadas e não vai mais doer. Quando o bebê for mamar, o seu bico já vai estar acostumado com essa fricção, então vai estar tudo ok. Eu achei muito bacana, eu já estou fazendo. Ainda tá doendo, tá sensível. Eu passo uma ou duas por dia, mas não importa, como ainda tenho mais 4 meses de gravidez, em 4 meses eu vou conseguir passar bastante. Eu também comentei com ele sobre as minhas dores nas pernas. Ele falou que eu preciso usar uma meia de compressão, nível médio. Tenho leve, médio, alto. Ele indicou para mim o médio, que é uma meia só até o joelho, tem de várias cores, eu posso escolher cor da pele, inclusive. É claro que eu não preciso sair de saia com aquela meia, mas quando eu estiver em casa ou com uma calça. Mas ajuda muito e também não dá varizes e alivia as dores. Vamos ao tamanho da Bela com 19 semanas de gravidez. Ela mede mais ou menos 15 centímetros e pesa cerca de 240 gramas. Sobre as roupas, finalmente minha barriga apareceu. Como eu disse semana passada, agora eu sou uma senhora grávida, notável para as pessoas. E realmente as calcinhas já estão apertadas, já deixei de usar algumas calcinhas. E tem shorts que eu usava antes de eu empopetar, que são o número 36, 38, que também não cabem mais. Aqui é uma festa. O Bernardo acha a maior graça quando eu tento colocar uma roupa e ela não serve. Quando eu tô sentada e o botão abre, ele acha muito engraçado. Sobre alimentação e vontade, eu não tô passando vontade de nada. Eu como meu iogurte grego, eu tomo meu café, tô super tranquila, eu tenho meu pãozinho diariamente, então eu não tenho vontade de nada, desejo, maluco. Na verdade, eu nem acho que a grávida tenha desejo, maluco. O que acontece com essa história de desejo é que o prazer, quando você come alguma coisa, quando você tá com vontade grávida, é muito maior quando você não tá. Por exemplo, quando eu não tava grávida, eu sentia vontade de estrogonofe. Aí eu comia, que delícia, tô comendo estrogonofe. Agora, quando você tá grávida, você tem vontade de estrogonofe. Quando você come, é um prazer, assim, ai, o mundo pode acabar que você tá realizada, sabe? Então, eu acho que o negócio que dizem de desejo de grávida, pelo menos pra mim, não é que o desejo é incontrolável, é que o prazer é muito bom. Minha disposição tá incrível, tá assim, tô muito bem, eu tô uma pessoa normal agora. Eu tenho meus momentos de cansaço, assim, bem pouquinho, porque eu tô grávida, não tenho o que fazer. Mas eu tô muito ok, eu até vou voltar pra academia, eu tô muito feliz. Vou fazer uma esteira de leve, uma bicicleta, porque faz muito bem pra gravidez essa vida ativa. Então agora acho que eu vou voltar, tô muito bem, tô muito feliz, disposta e animada. Cuidados com o meu corpo, eu continuo usando o mesmo creme de sempre. Mas pra quem não viu nos outros vídeos, é esse creme aqui que eu adoro. Sobre dores, eu tive essas cólicas fortes, mas elas estão passando e agora, como eu já sei que não é nada grave, eu tô me medicando com Buscopan quando as cólicas fortes vêm. Sobre os remédios, são as mesmas vitaminas de sempre, vitamina D, complexo B, ferro,
ferro, iodo, óleo de peixe. O que acrescentou agora é o ômega 3. Eu comprei dessa marca aqui que tá super em conta. E como eu disse, o ômega 3 é muito bom para diversas coisas, inclusive para o raciocínio do bebê, para a mãe prevenir a depressão pós-parto. Então vale a pena perguntar para o seu médico se você deve tomar também o ômega 3 na gravidez. Sono. Eu continuo com a minha insôniazinha, assim, eu sou difícil de conseguir pegar no sono, mas eu sinto sono, mas eu não consigo dormir mesmo e acordo cedo. Mas tá tudo bem, como a minha vida tá um pouco mais ativa agora, então eu deixo o sono de lado. Então eu fico brincando com o bebê, fazendo atividades. Talvez quando ele voltar pra escola eu estiver mais tranquila à tarde, eu consiga repor esse sono. Meu humor. Eu acho que eu tô mais animada, porque minha vida tá mais animada também. Então meu humor tá tranquilo essa semana. E as compras da semana. É muito triste, porque agora eu tenho os compromissos com vocês do diário, de mostrar as roupinhas, mas as roupas acabaram. Eu não comprei mais nada, não ganhei mais nada, então eu não tenho mais muita coisa pra mostrar pra vocês, infelizmente. Tem um macacão que eu tô apaixonada nele, que ele é maravilhoso. Olha isso. Gente, eu nunca tinha visto roupa de bebê assim, regatinha, macacão. Eu achei tão estiloso isso, é perfeito. A única coisa é que eu achei o pé pequeno, assim, vai dar pro dedão da Bela, porque o Bernardo nasceu com o triplo desse pé. Mas eu acho que vou mandar na costureira dar um jeito aqui embaixo. Mas ele é muito, muito fofo. Ele é de 1 a 3 meses, então é bem logo quando ela nascer que ela vai usar. E ele vem acompanhado de um casaquinho. Olha como fica com o casaquinho, que fofo. Eu prefiro sem, mas fica uma graça assim também. E eu conheci uma loja que chama De Dormir Baby, que ela é de Minas, mas ela é assim, incrível, e eu fico babando nas peças. Todas as roupas de cama e de banho da Bela vão ser dessa marca. Eu aconselho vocês a entrar no site, eles têm Instagram também, que é De Dormir Baby. É maravilhoso, sabe o toque? Sabe o seu bebê que tem aquela pele tão fina, tão delicada? Você coloca aquelas toalhas ásperas, não dá. Olha a toalha deles. Olha essa toalha, que ela tem essa fraldinha por dentro. E aqui por fora, esse toque parece um veludo. É incrível, incrível, assim, o bebê merece uma toalha dessa, não faz toalhas ásperas. E olha o detalhe do capuz. Eu acho uma peça, assim, de primeira linha. Tem que entrar no site e ver, porque é incrível. Nos paninhos de boca também, eu já comprei 6, porque é desse mesmo tecidinho aveludado aqui, ó. E é muito legal, o que eu achei bacana é que esse paninho de boca, ele vem com isso daqui, ó. Que você abre, aí você prende no seu sutiã, e aí você dá de mamar tranquilo, né, se preservando. Olha que graça isso. Você dá de mamar e fica presinho aqui no seu sutiã. Lindo, né? É delicado, é fofinho, é um toque incrível. Porque geralmente a gente compra paninho de boca tão fino, que às vezes o bebê dá uma regurgitada que já não dá mais pra usar, tem que pôr pra lavar. E às vezes você tá na rua, você não pode ficar usando um paninho pra cada regurgitada. Então esse daqui, ele é grossinho, ele é duplo. Tá vendo? Olha, vale a pena, viu? Eu amei, amei, amei. E essa é minha barriga de 19 semanas de gravidez da Bela. Vou mostrar pra vocês, ela vivo aqui. Cresceu, né? E assim eu passei a minha 19ª semana de gravidez. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal. Quem não é inscrito ainda, dá seu like e deixa seu comentário. Um beijo e até a próxima.